Supreme Nation. Tipo, tá vendo esse negócio aí? É o que eu já fiz. Seria muito interessante se tivesse uma intro. Tipo, igual tutubers. Olha essa cena aí. Eu tô aqui no meu celular porque minha bateria já acabou. Então, agora voltou, né? Então, vamos ver essa intro aqui. E tipo, não tem animação, não tem nada, é só uma imagem. É só isso mesmo. E claro, o intro tem som, mas eu quero que seja maneiro se teve o som do vídeo que eu acabei de mostrar. Eu não posso mostrar porque senão vai dar ruim. Tchau!